dia! Tá lá dentro, né? Ah, bom dia, bom dia. Bom dia, bom dia. Ah. Olha nós aqui de novo, Nelson. Né? Bom dia, Nelson. Bom dia. Bom dia, seu Nelson. Bom dia. Nós viemos conhecer aqui as suas artes. Sim, então, tá lembrado de mim, mais ou menos? Mais ou menos, eu tô lembrado totalmente de você. Na hora que ela falou pra mim que tava fazendo, eu falei assim, só pode ser ele. Sim. Só pode ser o rapaz que tava montando um monjolo, um moinho de pedra. Justamente. Então. É isso aí. Então sou eu mesmo. Ô Nelson, tá preparado pra mostrar as coisas pra nós? Como? Sim, hoje é o dia todo pra nós mostrar essa... Opa! É. Vamos lá. Então. Por onde você quer começar? Então tô querendo fazer, eu queria começar numa culinária. Na culinária? Isso, é, primeiro. Ah, é? Que tô fazendo uma torta de inhame. Torta de inhame? Isso. Então, não, vamos lá. Pizza quer dizer de inhame. Escuta. Pizza de inhame? É. Nossa, vamos fazer. É fogão de lenha? A lenha. Ah, mas então você acertou. Depois tem como, né, fazer um cafezinho de quicano natural daqui? Tem. Nossa, nossa senhora, você preparou um roteiro bom pra nós. Tá. Então é isso. Mas já vai agora já? É, vai começar, porque o negócio é meio demorado. Mas você devia ter avisado que a gente não tomava café lá em casa, então. Nós já estamos de bucho cheio. Caramba, então. É. Mas tudo bem, ué. Legal. Vamos então lá. É, vamos lá. Não, até nós fazer já esvaziou, já, né? Já esvaziou bastante. Tá bom. Muito tá bem. Joia. Aí a gente vai conversando então. Sim. Então. Chico, eu queria pegar aquele negócio lá no seu carro que eu trouxe pro Nelson. Ah, você trouxe o um negócio pro Nelson, né? Então eu esqueci de pegar. Então é um presentinho pro Nelson. Olha, eu fiz ontem, mas acho que já dava pra comer. Opa, o que você trouxe pro Nelson? Um queijo? Queijinho que eu fiz ontem. Legal. Nós quer começar pela cana lá, pra nós fazer a... Vamos, onde você que manda aí, você que é o diretor. Vocês aqui não usam mata-mato de jeito nenhum, não, né? Não. É, eu percebi. Tá capinado e tá deixado em cima da terra, né? É, aqui nós não usamos. Parabéns. Nossa, você dá um talinho com canivete e quebra. É. Que legal. Quanto mais baixo cortar, melhor, né? É. Ah, é, porque daí não machuca os outros também, né? Não machuca. Colhe só o que você quer. Uhum. Você mora aqui também, não? Eu moro. Ah, um pouquinho pra frente. É. Nascido aqui, não? É. Cresceu aqui? Cresceu. O pai e a mãe trabalham na roça também, não? Só o pai. Só o pai. É. Amanhã faz queijo. A mãe faz queijo? Faz. Ah, que legal. É só o pai que trabalha na roça. Quantos anos você tem, Daniel? Eu tenho 17. 17? É. Eu queria entrevistar você depois, não sei se você quer ou se o Nelson também. Tá. É, pra saber, assim, porque muitas pessoas da sua idade, eles vão pra cidade pra achar trabalho, né? Uhum. E você não. Aqui, é que eu provavelmente tô... Eu me alistei no exército. Ah. Tô esperando chamar agora. Mas você quer ir? Aham. Uhum. É? Eu quero seguir carreira. Mas aí, assim, se tiver a oportunidade de ficar na roça, você fica na roça ou vai pra cidade? Se tiver, eu fico na roça. Você fica na roça. Fico. Ah, mas eu acho que tem muita oportunidade. Tem, porque aqui na roça tem bastante serviço, né? Hoje tá tendo. Tá, no tá. Nosso. Porque os pessoal de fora tá chegando e dá trabalho pra vocês. Dá. E o que... Fale. Aqui eu com o Nelson faz tempinho que eu trabalho com ele já. É. Ele tem bastante serviço. E qual que é o serviço que você mais gosta? Aqui eu faço de tudo, né? Faz de tudo? Faço. Faço de tudo. Opera trator também? Não. Então não é tudo, né? Daí... Mas o que você mais gosta, que é o que é? Ah, o que fazer? Fazer essas coisinhas de limpar ó, o trigo. Limpar o trigo. É, carpir. Você faz com machadinha? É, machadinha que eu faço. Dá quantas limpas o trigo? Aqui nós tá dando duas limpas. Duas? Aham, agora nós fizemos uma limpa agora. Daí nós tava começando a fazer outra limpa. Vocês estão plantando o que agora? É trigo? E aqui dali é centeio. Ah, tem centeio ali também, aquele mais clarinho é centeio. O mais clarinho é centeio. Legal. E vocês têm hortaliça também? Tem hortinho, né? Pequenininho. Mas é pro gasto ou é pra vender? É pra ele, pro gasto. É pro gasto. Uhum. E vocês plantam milho pra moer também, não? Milho plantou, só que agora não tá na época, né? Sim. Daí depois que colher o trigo, nós vamos plantar milho. Tem muita mexerica também? Tem.
Então, mas esse milho que vocês usam para moer, é todo seu ou vocês compram alguma coisa? Não, é todo nosso. É só dos seis? Uhum. E é orgânico? É, é orgânico. Legal. Essas mexericas também já é, já deve estar o quê? Com uns 2, 3 anos? Ah, tem. Já tá produzindo, né? Aham. Uhum. Olha as telhas velhas aqui. Falou, Daniel, depois conversa mais então. Obrigado. Essas telhas são antigas, né, Chico? Essas telhas tem cara. Uhum. Aí, Nelson, enquanto você tava lá pra dentro, eu fui lá entrevistar o Daniel um pouquinho. Ah, sim, então. Conversar um pouquinho com ele. Sim, então. Esse aí que é o engenhinho que você vai usar? É, esse aqui que eu vou usar, esse aqui que eu vou. Você vai fazer um café de garapa pra nós? Fazer um cafezinho de garapa, que é o do dia a dia aqui da minha, do sítio aqui. Legal. Então aqui nós, sim, dá uma virada aqui. Né? Escuta, você não é daqui, né? Você é de Minas. Cunha. Ah, você é de Cunha? Cunha, isso. Ah, mas Cunha é São Paulo ainda. É, então. E como que você veio parar aqui? Tá aí, os meus avós são de Minas, são mineiros. Ah, os avós. Eu sou nascido aqui em Cunha, eles vieram aqui, tá? Uhum. São lá de Santa Rita de Jacutinga. Sei. É, eles são de lá. E você cresceu lá em Cunha? Na roça lá, não? Na roça, cresci na roça, lá no interior. Até que idade você ficou lá? Até 21 anos. Até 21 anos? É, até lá, até 21. Depois eu saí trabalhando. Por que que você saiu de lá? Ah, porque o custo de ganho de vida lá é muito barato demais. É. É, então... Pra cá, pra ganhar dinheiro, é melhor. É melhor? É melhor, bem melhor pra sobreviver. Aqui é uma região que te ganha mais dinheiro. Aqui é uma região que ganha mais. Mais dinheiro, mais fácil, né? É mais fácil pra ganhar dinheiro. Paga melhor o dia? Paga melhor. Agora lá na Cunha já é mais, bem barato o custo de vida lá. Certo. Certo. Então é isso que eu... Mas, e conta um pouquinho, como que era a casa que você cresceu? Que jeito que era a casa do pai? A casa do meu pai era de sapé. Sapé? Sapé. Pau a pique? Pau a pique, chão batido. Você já arrancou sapé, não? Já. Já? No... Você tem 55, né? É, 55 anos. Tá, no tempo que ainda tinha mais sapé, porque hoje em dia tá difícil até achar o chapé, né? Não, tá difícil de achar. É muito difícil, porque tempo tinha muito. Tinha mais. Tinha bem mais. Daí quando a turma arara os pastos e jogou, colocou a braquiara, o sapé não saiu mais. É. Se não tivesse a braquiara, o sapé saía. A braquiara abafa, né, o sapé? Isso, abafa, é. Não tem jeito. A gente tava vindo aqui, eu com a Agostinha, no caminho, a gente falou assim, o melhor momento pra arrancar o sapé é quando a terra tá mais molhadinha, né? Ah, não. Não tem hora. Não, não, não tem jeito. É. Você vai ter que ir à prática de arrancar ele. Tem que ter a prática. Você vai enrolar e daí vai enrolar ele. Enrola na mão assim? Na mão, mas só que vai ter que enrolar lá longe e puxando. Daí vem puxando de pé em pé que vem arrancando. Tá certo. Não você fazer torcer e puxar que você não aguenta. Não. É o jeito, é a prática de arrancar. É a prática. É a prática. Sai com a raiz e tudo. É. Daí você bota pra secar, depois corta. Depois corta. Mas lá nós não cortava pra ficar bem original mesmo. Vocês deixavam com a raiz? É com a raiz, pra ficar bem original. Nossa, eu nunca vi com a raiz. É isso, é. Se você cortou, você começa a apanhar muito luxo. Então é isso, é. E o que que o pai e a mãe faziam lá em Cunha? Ah, o meu pai era trabalho de pedreiro. Pedreiro. Não, carpinteiro. Que antigamente, pra começar a casa, daí ele saía trabalhando, ficava 15 dias fora de casa. Daí ficava com a serrona de mão, serrava. Serrona de mão, manual. Sei. Mas chamava pedreiro ou era carapina? É, carapina. Ah, então... Daí fazia casa e barrote. Então não era pedreiro, né? Não, não, isso. Pedreiro é um nome novo que dá pra isso, né? Daí ele fazia as casas de pau a pique. Uhum. Polícia, ia no mato, cortava as madeiras. Depois foi passando o tempo, né? Daí usou serrar. Da turma já quiseram ficar mais moderno. Quando foi modernando lá, daí já começou a serrar. Aparelhado, né, que fala. É, isso, com as arvonas, igual de jacarandá, que lá tinha muito, né? Sei. Daí... Essa boça podia derrubar, hoje já não pode mais. Nem pode nem falar disso ali. Não, falar pode, mas é que antigamente podia, isso, né? Isso, antigamente era o único jeito, não tinha outra solução. É. Daí, antes era de pau roliço. Você ia no mato, cortava com esse pau. Pau roliço. É, e levantava a casa de barrote. Você ajudou o pai a fazer isso ou não? Qual é? É, cortar madeira no mato. Ajudei. Ajudou. Mas pro fim já tava bem moderno quando eu cheguei a ajudar. Quando você chegou a ajudar. Mas não tinha motosserra ainda? Não, não, não existia motosserra. Era aquela serrona. Isso, mas antes foi... Daí cortava as madeiras, o liço, no mato, mais ou menos a grossura dos esteios da casa. Certo. E fazia a casa. Depois, lá com aqueles caras que tinham mais dinheiro, que era bem de vida, né? Daí derrubava aqueles pau e serrava. Serrava. Fazia de madeira serrado. Você lembra alguns nomes das madeiras que serrava para esteio, não? Era jacarandá e ipê, que lá tem muito. Canela preta tinha, não? Tinha também, fazia. Tinha também? Tinha também, fazia. Cajarana tinha, não? Tinha, maçaranduva, da amarela, da vermelha também. Certo. É, e para fazer... Tinha peroba também lá. Peroba. É, só que a peroba não usava muito paixão, porque a peroba não aguenta. Tem que ser o jacarandá ou ipê, paixão. Paixão, né? A peroba fazia o amadeiramento em cima. Uhum. E daí fazia essa telha de
fazendo as cheias de coxa, como eu falava, né? Você viu fazer isso? Não, não vi chegar pra ver. Ah. Então esses caras que tinham mais dinheiro, daí fazia aqui nessa telha. Sei. E depois foi modernando. Tá. Depois já veio essa pessoa tatinha francesa, começou. Depois que daí apareceu fazer tijolo. Uhum. E o seu sabe, você trabalha fazendo tijolo, né? O pai que montou a leirinha, a laria lá pra fazer. O pai montou a laria? Só pra fazer a construção, nossa construção, fazer a casa, ficar mais barato. Vocês que queimaram o tijolo? Queimei não? Muito dinho. Vocês nunca fizeram aquele adobe assim, que é tijolos sem queimar, né? Não, aquele não. Tá. Daí nós fazia, já começou a fazer a casa, daí meu pai já passou a ser pedreiro, já não era mais carpinteiro. Aí, mais. Agora sim. Isso. Agora sim. Daí já passou a ser carpinteiro. Ah. É. Não, pedreiro. Pedreiro. É, pedreiro. Daí comecei, daí eu já comecei a trabalhar com ele. Eu já tinha em torno de 11 anos, 12 anos. Aí você aprendeu. É, daí tijolinho, depois apareceu aquele tijolo de baiano, de furinho. De furo, né? É, depois mais surgiu o bloco. Uhum. Daí dessa época daí me aparemos. Tá, meu pai também já tava velhinho já, né? Uhum. Daí parinha com a obra. E vocês plantavam lá também pra comer, não? Plantava também. Fazia roça? Fazia roça de arroz, né? Fazia lavoura de arroz. Arroz de seco? Não, de... Era de catetinho. Arroz de... Mas plantava no seco. Ah, tanto faz? É, tanto faz. Nós plantava no lugar úmido, porque se der um contratempo, você consegue colher. Ele aguenta também. Agora, se você plantar no seco, ele se não deixa na época que estiver granando... Ah... Agora, o arte é mais fácil. Usa irrigação, né? Irrigação. Quando começar, quer sortar o pendãozinho, você... Eu vi ali no meio do seu trigo, você tem uma irrigação, né? Isso, é. Então, daí você já facilita, né? Dá uma ajuda na... Então. Legal. Ô Nelson, então, eu lembro que quando a gente encontrou aí na atividade, faz uns 3 anos, 3 ou 4 anos, né? Mais ou menos. É. Você falou que você queria fazer essas coisas como era antigamente, né? Isso, quer voltar no tempo dos meus pais, que era. E por quê? O que que você tem dentro de você que pede pra fazer que nem antigamente, sendo que dá pra fazer muito mais fácil do jeito moderno? Porque você tá fazendo do jeito mais difícil, né? Isso, do jeito difícil, do jeito que era. Do jeito que era, né? Então... E o que pede dentro de você fazer isso? Ah, uma coisa dessa eu acredito que tá no sangue, vem dos avós, então acho que esse DNA acho que não é difícil. Sei. É, então acho que tá esse negócio. Uhum. Então o mundo já mudou pra me modernar, fazer tudo moderno, mas não, tem que ser aquilo. Tem que ser aquilo. E deu tudo certo que eu entrei nesse projeto que eu tô nele. Tô muito feliz, cara, tô em primeiro lugar no projeto. Que projeto que é esse? Conta pra nós. Eu não tô sabendo. É o projeto que surgiu aí do governo que colocou. Que é então? Fala como que é. Então esse projeto é pra voltar tudo no antigo, é pra ser uma coisa orgânica, é igual era antigamente. Ah, entendi. Então, meu projeto que nem trator eu não posso usar. Mas e esse trator que eu vi ali? Então tá ali, mas só que você já vem, já tem tá aí que era aqui da fazenda, né? Ah, já era da fazenda. É herança, assim, que trator é herança, não é comprar não. Mas vai vender? É herança da mulher, né? É da mulher, né? Isso aí vai ficar pra relíquia. Ah, vai ficar pra relíquia? É relíquia, sim. Ah, é o museu que você quer fazer? Esse é museu. Ah, entendeu? O trator vai ser museu, então. Museu, é. Interessante. Então, no caso, nem trator não posso usar ali. Nem trator. É, o único que eu posso usar é o tratorito. Uhum, tratorito pode. É, pode, que só pra fazer aquele. Porque não dá um impacto no solo, então, né? Então, certo, agora eu vou plantar um ramo de mandioca aqui, plantar rama. Uhum. Então, vou usar o tempo de. Vou plantar a rama, fazer covinha, plantar em pé. Não plantar o pauzinho em pé, plantar uns pauzinhos de pezinho, 1 metro, 1 por 1. 1 metro. Eu planto e no meio da rua eu vou apanhar aquele. Uma cobertura de adubo verde. De adubo verde. Qual é o que você vai usar? Se chama nabo. Nabo forrageiro. Ah, nabo forrageiro. Nabo forrageiro. Daí você coloca e dá uma raiz de mais ou menos 30 centímetros de, de fundura, aquelas raízes. Daí 3 meses ele morre tudo. Que ele já dá flor, coisa. Morre. Daí fica até perfurada. Você segura de novo, depois você pode fazer com o dedo assim na tela, fica a mesma coisa que tiver sarado. Entendi. Então eu uso essa técnica. Em vez de eu arar com o trator, eu faço isso aí que dá a mesma. Com o nabo forrageiro. Nabo forrageiro. Então você não precisa nem incorporar ele na não, terra. Não, é não. Só você deixar ele morrer. Ele vai morrer. Uhum. Então já. Eu faço o segundo plantio dele, até fica fofinho, mas coisa que tinha sarado com o trator. Que legal. Então, em vez de eu fazer uma coisa, eu faço outra. Tá. E na base do adubo verde que eu tô fazendo agora, então não precisa mais eu jogar produto químico, né? Que é adubo de cobertura, a ureia, né? Ah, então, sei. Eu uso o adubo verde, que eu planto, faço plantação dele. Eu planto ele, depois quando ele ficar 50% de semente, de flor. Uhum. Daí eu passo a roçada dele e planto feijão, milho no meio. Daí vai ser melhor que o outro. O outro vai ter que crescer pra você jogar... O adubo. O adubo. Agora ele já vai nascer no... Já vai nascer no, na terra... Na terra com a, já, adubuada. Porque ele é a mesma... O mesmo função. É a mesma função. Ele faz a mesma função. Tá. Essa plantação com esse negócio. Entendi. Que legal. Então como aqui é orgânico, eu uso essa técnica. Então em vez de usar um, eu uso a outra. E onde você foi obter essa informação? É Casa da Agricultura? É o Senar? Onde que é? Na Agricultura. Casa da Agricultura. Agricultura. Então nesse projeto, daí eles forneceram os
O engenheiro agrônomo pra eles cuidam aqui. Pra ensinar vocês a fazer isso aí. Então, foi 2 anos, venceu agora. Renovemos pra 19 meses. 19 meses. É, então. E você tá contente com isso? Muito, tô muito feliz. Tá no real no que eu... É, no que você gosta. Que eu gosto, então. E onde que você vende sua produção? As pessoas vendem? Eu vendo pra eles lá. Pra eles mesmo? É, pra eles mesmo. Ah, é merenda escolar, não? É. Vai pra merenda, pra escola e vai pra esse projeto. E vai pro projeto. Que faz doação também. Então você não tem problema de escoamento da sua produção? Não, pra fora você não. Totalmente vendo. Já. E o preço meu aqui é caríssimo, é muito caro. Sei. Então a turma recusa de comprar. Vamos supor, eu faço pó aqui. Então o pó meu sai a média de... Pó de café? Pó de café. Sai a média de R$30 o quilo. Uhum. E sendo que esse outro aí tá... É R$8 o quilo. Sei. Ou no comércio assim, é, né? É, no comércio, é. Tá certo. Quer dizer, meio quilo, né? Então não adianta eu fazer propaganda de você, que seja tudo que você tem, você já tá vendido. É, daí eu entrego lá, porque por aqui não tem como vender. Tá certo. Então tem que ser as pessoas que interessam o produto orgânico. Ah, mas você ainda tem alguma coisa para essas pessoas? Sobra alguma coisa se vier alguém comprar aqui, não? Sobra, vem a pessoa quando compra um pouquinho. Bem picadinho, né? Bem picadinho, vem um interesse para se quer sentir o sabor. Agora se eu fiz a farinha de inhame, daí se interessaram, daí compraram, falei, quanto é o quilo? Daí tomei R$30. Daí comprou um pouquinho só para... Farinha de inhame? É. Ai, Nelson, eu queria saber. Você vai contar porque você vai fazer a torta, né? É isso, é. Aí você conta como é que você fez ela pra nós. Então daí muitos vêm aqui, é curioso, compra. Mas só que o preço é muito. Não, é normal, né? Porque é diferente do outro e é mais saudável, né? É diferente, aí, então. Que nem o meu café aqui que eu pego aqui, então eu não compro no supermercado os grãozinhos, né? Você compra onde? Daí eu tenho que ir lá no cafezal, onde o cara tem, um cartão que tem plantação de café. Orgânico. Orgânico. Então eu vou lá, então eu não posso comprar outro, eu não sei. A origem, né? A origem, é. Então. E muitos produtos meus que passam para análise. É? É passado. Que legal. É. Deles mesmo, desse então povo ele vem que aqui, compra. Eu tenho que ir lá no cafezal mostrar para eles aonde que eu tô pegando. Entendi. Eles têm que ver aonde que tá pegando o produto. E você trabalha com eles pela internet também? Você conversa? Não, eu não tenho internet. Eu vou pôr aqui uns 3 meses. Você nem tem internet? Não tenho. E assim, você fica sem... Você só conversa com o celular, né? Porque ontem a Agostinha conversou com você. Só pelo celular, é. Porque eu quero montar tudo. Ó, que eu tiver quase tudo prontinho, daí pra me pôr. Aí você põe. Porque daí eu tenho pra internet, fica uns 200 e pouco pra mim, daí muito. Agora, por mês, não, né? É, por mim, agora não tem essa... Não tem que demonstrar, não tem como chamar a pessoa pra mim, que eu não, por enquanto não tá na estrutura, certo? Não tá na estrutura que é, entendi. É, que é preciso, então é isso. Tá bom. Ah, eu fico perguntando se você parou de fazer o que você tava fazendo, vai lá. O povo enche o saco mesmo. Falou, Ô, Daniel. Ô, Nai. Daniel, vem ajudar um pouquinho que mui aqui. O povo fala, deixa o homem trabalhar, você fica perguntando. Rapaz, me ajudar aqui, nós só vai falar. Nós continuamos conversando aqui. Tá bom. Mas eu quero ver moendo também. Ah, certo. Então vamos moer aqui. Você tem água suficiente aqui para fazer rodar uma roda, fazer um moinho? Não tem. Não tem? Não tem. Tá. Então aqui eu tô... Então vai ter que ser eletricidade mesmo. É. Mas fiz uma represinha, já fiz há muito tempo, tem uma represinha aí, então vou... Essa que tem atrás da casa ali? Não, lá em cima, é, tem uma represa lá. Ah, lá em cima. É, lá em cima, é. E através dela você vai ver se dá pra... É, só pra demonstrar, só. Ah, pra demonstrar. É isso, é, não é pra... Não é pra uso, não, não, né? Não é pra uso, não. Você racha ela no meio, fica mais fácil passar, é, né? É, porque o geninho ali é meio devagar, né? E a cana tá grossa, né? É grossa, é. Você escolheu a variedade da cana ou é o que tinha por aí na região aí? Aqui? É. É aqui na região que a turma usa aí. É. É um senhor que plantava no quintal da casa dele. Sei. Essa cana, então ele fazia, cara. Então eu peguei dele lá. E o que que deu na sua cabeça? Oh, posso ficar perguntando? Pode perguntar, né? O que que deu na sua cabeça de plantar trigo, rapaz? Que é uma coisa que ninguém planta, né? Aqui? É, aqui na nossa região. Isso. Só se for assim, pra pasto de inverno, né? É, então. Não, daí... Ah, foi através do projeto. Ah, eles que sugeriram? Eles chegaram aí, da engenheira veio aí, olhou o moinho, gostou muito, falou assim, ô Nelson, você não pensou de plantar trigo? Eu falei, não, trigo é a coisa mais difícil que existe. O que é que eu vou fazer com trigo aqui? Não tem... Você tá com tudo na mão pra fazer o trigo. Você fala, o fubá, você tem a máquina do trigo aí. Uhum, da falei, mesma que faz... É de pedra? É de pedra. E eu pensei, falei, cara, nossa, escutei bem. Então era pra fazer farinha de trigo, então, mesmo. Eu falei pra ela, mas como é que consegue... É, farinha de trigo. E como é que consegue o trigo? Eu consigo lá em Goiás, hein, pra você, pelo correio. A semente. A semente. Ah, daí eu passei uma semana sem dormir, só pensando no projeto. Entendi. No negócio. Então é os agrônomos que jogaram a sementinha na sua cabeça. Justamente, sua cabeça tava bem adubada. Isso, E aí brotou a semente. Brotou. Ah. Daí, eu falei pra ela, agora sim. Daí eu pegou, trouxe 5 quilos de trigo e 5 quilos de feijão carioca orgânico. Sei. De carioca.
Porque na escola estão reclamando desse outro feijão, que é do caldo escuro, né? Uhum. E esse outro carol que tem aí é desse... Caldo claro, dá. É tudo pra estar com veneno, né? Uhum. Daí veio pra mim 5 quilos de trigo, 5 quilos de... E a partir deles, você começou a sua plantação de trigo? Comecei a plantação. Daí fiz aí, plantei, colhi, daí passei ali e fiz a farinha. Fez a farinha? Fiz a farinha. Tem dessa farinha aí pra vender? Não tem? Não tenho. Eu já pagava caro aí, pra ela, já comprava. Daí eu gosto. Daí aconteceu, daí o rapaz veio aqui e levou pra São Paulo, passar na mão dos melhores padeiros de São Paulo. Foi o Paulo? Pra ver a qualidade. Do Lano Alto? É, o Paulo. Daí passou na mão dos padeiros lá. Uhum. Daí viu, aprovou. Aprovou. O trigo do rapaz tem duas qualidades, integral e orgânico. Fala pra ele mandar mais uns 60 daquele pra nós. Eu falei, não tem, esse aqui tá só amostra por enquanto. Então você tá plantando pra poder atender agora. É, pra atender, é isso, é. Que legal, muito joia. Muito bem, então é isso. E daí eu fui. Então aqui eu tô com, só que falta uma ajudinha, vamos embora. É. É. Escuta, o povo tá muito pegando assim ajuda de voluntário que quer aprender a trabalhar. Aqui? É, não, por tudo aí, os pessoal que eu entrevisto, eles hospedam e dá comida e a pessoa vem trabalhar aqui de mão de obra e aprende. É. Não sei, já pensou de fazer isso? Não, eu já pensei já. Arruma então, um alojamentozinho aí. Isso é. Né? Então isso que eu tô montando aqui é uma oficina que eu tô fazendo aqui. Oficina para as pessoas poderem ter a vivência. Então, eu aqui já tenho mais de 1000 alunos para me dar por ano aula aqui. Uhum. É como é que fala um tipo de coisa, aí pago o pacote. Sei. Então eu tô arrumando para isso. Mas não aconteceu ainda, nem. Não, não aconteceu. Agora eu tô desse jeito porque agora eu tô sofrendo, porque agora não tem como, né? Agora é só tocando a coisa é aqui, tocando plantar. É, isso é. Plantar. Legal. Então vamos lá. Então vamos para moagem aqui. Já tá aí o negócio. Ah. É, opa, vamos aqui. Aqui. Opa. Não, aqui o negócio é. Não, que esquenta o frio. É pra esquentar o frio mesmo. É. Se quer produzir tudo da roça, é suado. É verdade. É, a academia nossa é essa aí, né? É isso, aqui é suado. Aqui na roça a pessoa tem tudo na roça, mas não tem moleza não, né? Não tem moleza, é verdade. É, aqui não tem moleza. É a parte boa. É isso. É. Dobra aí, meu. Nossa. Não dobra? Nem precisa. Se dobrar, ele vai ter que dobrar o esforço. Bota as coisas de escola, você falar que o negócio vai aí 100 anos que você cultiva, é esse que eu quero. Que eu sei que ele tem de melhor qualidade. Que verdade. Pra você fazer um negócio novo que é bom, pra mim não serve. Tudo pra mim tem que ser de 50, 100 anos. Esse que eu quero. Daí como ele usava aí, um homem com 101 anos, usava só essa cana, não plantava outro porque era bom. Claro, com certeza. É, né? Já deu? Já deu, porque é demonstração, né? É demonstração, é. Ô Nelson, antes da gente ir lá pro fogão, eu vou perguntar pra você, você tá usando esse engenho aqui, né, de ferro? É. Antigamente não era dois rolos de madeira? Isso é. Não é. Era? É. Você viu? Você chegou a ver isso aí, cheguei, não? Cheguei a ver. Como que você chamava esse engenho? Chamava de caçador. Caçador, é. Então. É mais duro que esse aí ou é mais? É mais duro. É mais duro? É mais duro, porque lá você pôs. Pena, né? É, mas eu tenho que montar ali, um antigo eu peguei pra mim montar o outro ali. Você vai montar um lá? É ali que tá atrás da casa. Tem que ser de dois, né, Nelson? Naquilo lá, né? É um sozinho, dá pra ir. Dá pra ir também? Se for bem forte a pessoa. É, daí você toca um lado e vira com o outro. Ah, sim. É. Ah, com o pé, né? É com o pé. Ah, já vi. Isso é. Legal. Quando não tem ninguém, daí. Vamos virar. É. Vamos lá pra cozinha? Vamos lá então. Agora vamos lá. Vou fazer um café de garrafa. É, e pra fazer a pizza de inhame. É pizza de inhame, isso, não é torta. É pizza, eu errei aquela hora. Pizza de inhame. Pizza de inhame. É. Vamos lá. Esse aqui, o que é, Nelson? Eu já tô vendo aqui, é um feijão? É feijão com culi, feijão da Serraso da Banho Vermelho. Ah, é. Bonito ele. Então vamos lá aqui. Com licença. Pode entrar. Então aqui agora é o processo pra fazer o cafezinho aqui. Fica aceso o dia inteiro, fogão não? É quase o dia inteiro. Quase inteiro. Vou passar uma parte. Só coado aqui pra não ficar muito.
aqui, tá? Você vai sair o... É, se não dá, vai tomar o café. O cisco, né? Vai dar uma ranhada na goela. Na goela. Na goela do... O povo costumava deixar subir, né? E depois tirava com a espumadeira, né? É, dá o tiro que seguir mesmo. É. É. Depois eu... Antigamente não tinha escoadorzinho, né? Não, antigamente não tinha. Daí era uma concha de madeira. Você pegava lá, ia pegando assim do lado, tirava e virava lá. Tá certo. É, então escoava e... Então aí você vai ferver isso aqui ou já vai jogar o pó? Como é que é agora? Agora vamos ferver. Espera ferver. Então, agora tá vai bom. Ferver pra jogar o pó. Isso aí derrama, né? Se deixar ferver? Derrama. Vamos colocar aqui. Agora nós podemos começar na torta, na pizza, quer dizer. Vai começar a pizza já? É, começar a pizza. Quando nós terminar a pizza, já tá aqui fervendo, já faz um. Ô Nelson, eu tô vendo assim essa panela brilhando aí. Eu lembrei de sabão de cinza. É. Lá em Cunha usava sabão de cinza, não? Usava sabão de cinza aquele dia. A mãe fazia ou comprava? Daí a mãe fazia. A mãe fazia. Minha avó fazia também. É, minha mãe fazia. É. A sua mãe fazia também? Minha avó. A avó? É. E o povo usava uma que fazia só da cinza que fazia, que mexia, que ficava uma bola, ficava até meio escuro, colocava bola assim. Escura, né? É, disse que era bom pra falar, pra passar no cabelo, né? Disse que era muito pra caspa do cabelo. Uhum. O único que pode dar jeito na caspa que sai no cabelo é que sim, sabão. Espinha lá, também, disse que problema de pele é bom também. De pele, né? É, então, seria isso. A mãe embrulhava na paia do milho? É. Então parece que tá chamando você lá, não? Tá chamando? Ô Nel, você aprendeu a fazer o sabão? Qual é? Sabão de cinza? Não, o sabão não deu pra mim. Só vi lá, mas não tem lá. A tecnologia. Não peguei a tecnologia. Era muita coisa pra mim. Mas não é difícil, não. Não é difícil, não. Só é trabalhoso. É, isso é. Então. Depois, agora minha mãe, que nem a avó minha, fazia com a cinza, né? Agora minha mãe já usava a soda. É, soda. Só que não é o original. Ah, é. Agora minha avó já fazia com a cinza. Legal. Esse tempo não tinha essa... Né? Da minha mãe já foi moderna. Então, agora com a soda, não sei fazer. Agora na cinza, igual a minha avó, não deu, porque eu sei essa tempo, será que... Porque na cinza é quando é quadra, né? É isso, quando é quadra, você põe no, assim, põe lá no terreiro, põe com as quatro esteiras, põe pra ficar bonito, põe pra pular, vai escorrendo. E aí, vamos fazer a pizza? Vamos lá. É aqui nessa mesa? Nessa mesa. O marido vem aqui dar uma ajuda pra mim. A senhora pode aparecer no vídeo, não tem problema? Ah, não gostaria não, né? Não gostaria, mas a senhora já falou aí, né? Só não quer aparecer sua cara, então. É. Eu posso aparecer agora, já. Ah, já pode aparecer agora? Já. Ah, então tá bom. Gostei. Como que é seu nome? Marilda. Marilda, você aprendeu a fazer sabão de cinza? Não. Ai, que pena. Não aprendeu. Quem que aprendeu a fazer sabão de cinza? Não. Nunca fiz a minha avó fazer, né? Eu sei fazer sabão de cinza. A senhora sabe fazer? Mas dá cinza mesmo, mas dá cinza, não é com soda não. Só vai fazer. Daqui sabe fazer? Fazer sabão de quadra. Isso, com a de quadra. Então, explicar aqui. Ah, Nelson, não pode ser não, é pra nós comer. Se fosse pra vender, tudo bem. Senão você vai ficar com cara muito de restaurante. Né? Sim. Não, você vai demonstrar ali pra... Não, mas é pra nós comer, entendeu? Se tiver um cabelinho enroladinho, já sei de quem é, pronto. Certo, mas você não vai demonstrar não. O quê? Depois. Vou degustar? Não, demonstrar pra... Claro que vai. Mas não tem problema. Você tá fazendo pra nós comer aqui na sua casa. Ah, sim. Então, ó. Você entendeu? Bom, esse aí é um inhame. É um inhame. Que inhame que é esse aí? Esse inhame, que eu até chamo de inhame, que os japoneses plantavam muito dele. Inhame Japão, Japão, que fala? É, inhame Japão, esse aqui. Tá. Então, esse aqui é feito daquela batata grande. Certo. É. Você cozinhou o inhame com casca. É, cozinhei, descasquei ele, tirei as rodelas aqui. Aham. E põe pra cozinhar com um pouquinho de sal. Uhum. Aí coloquei pra cozinhar. Tá certo, beleza. É, agora vamos ver a etapa que você vai fazer. Amassa no garfo, não? Qual é? O inhame. Não, tem que pôr assim. Ah, é? É, tem que pôr assim. Ah, é mais fácil do que eu pensei, então. Isso, é meio rústico, que não vai ser aquela pizza que vai ser bem cortada, vai ser meio rústica aqui. É pizza tropeira, então, né? Isso, é pizza tropeira. Pizza tropeira. Então. Coloca um óleo pra dar uma... Cadê a banha de porco, Nelson? Eu tô enchendo o saco. Ele levou a sério, cara. Não, eu tô falando de brincadeira, mano. É porque você gosta das coisas antigas, então banha de porco era antigo, né?
Faz com a mão mesmo, é, que é isso. Não vai no fogo isso? Isso, é. Então. Nós é da roça, não tem muito luxo não. Tá, então, agora chegou a apanhar as. As rodelas. As rodelas, é. Não vai um pouquinho de carne embaixo no fundo da forma? Eu acho que não seria, acho que é a mumisca, é melhor, não? Não vai pôr? Não vou pôr, não, acho que não vai precisar. Daí eu ponho as rodelas aqui. Agora, isso aí você que inventou ou alguém ensinou você? Qual é? Essa pizza de inhame. Então, não, isso aqui foi uma boa. Falou uma receita pra mim e eu tô fazendo, né? Alguém falou pra você? A engenheira do projeto meu que deu essa. Você tá bebendo bem dessa fonte então, né? Muito. Ah, que legal. É, então é ela que passou pra mim. Porque ela é, porque ela trabalha com produto natural. Sim. Esse aqui é uma pizza do produto natural. Tá. Que é, né, a massa que é natural. Não é essa massa que de. É, não é com massa de glúten da farinha de trigo, de né? Trigo, é, não. Essa aqui é a. Essa aqui é a natural. Você já fez alguma vez ou você tá fazendo nós de cobaia? Qual é? Essa pizza aí. Já, é, não, dessa tipo que não fiz ainda, mas. Então nós é cobaia, né? É isso, tá? Acabou. Mas é quase igual, né? Ah, você vê quase igual. Isso, é quase igual. Então. Quase igual. Então só estou dando uma. Eu tô vendo que você tem uns tomatinhos aqui. Esse aqui é tomatinho. Tomatinho daqui mesmo. Daqui mesmo, é. Esse é daqui mesmo. Essa pizza vai ficar bem saudável, né? Porque com inhame. É com inhame, então, é. Esse aqui é nenhum da. Então no projeto trabalho, só trabalho com coisa saudável. O Nelson, onde você conseguiu essa receita? Foi engenheira, no ano que passou pra mim. Ah, entendi. Você já fez ela antes ou tá testando hoje? Eu tô desse tipo que é o teste, né? Vai quase igual, mas não é. Então. Você escutou eu perguntar? Eu fiz a mesma pergunta dele. É, isso. Saiu a sujeira toda aí. Agora é hora do pó, não? É, agora é hora do pó. Deixa um pouquinho. Deixa eu ferver mais lá. Deixa eu ver um pouquinho, vou terminar aqui, que já vai o forno, já vou. Aí já joga no forno. Já vou cuidar do cafezinho já. Acho que é isso agora. É isso? É isso aqui, é um negócio simples. Agora, a carne moída já tá temperada então. Temperado, o inhame já colocou, quando cozinhei, já coloquei um pouquinho de sal. Colocou um pouquinho de sal também. Vai ficar um, né? Então, agora vai nesse forno maravilhoso aí. Isso, que já deve estar quente, né? Põe quente nisso aí. Põe quente nisso. É, já tá desde as 5 horas da manhã? 6 horas da manhã. 6 horas. E é de forno ferro fundido isso aí, né? Isso é. Daqui é pra me dar uma olhada aqui depois. Tá certo. Olha lá. Será que dá pra filmar? Mais ou menos, né? É, tá lá. É isso. Tá no calorzinho lá. Vou deixar aqui e aguardar 20 minutos. 20 minutos só? É. Pode derreter o queijo então, na verdade, porque já tá tudo cozinhado, né? E o orégano você não põe? Não, eu faço mais natural. Mais natural, beleza. Gosto de colocar a cebolinha em cima, tem aqui do lado. Cebolinha fica legal. Ah, é aquela ali, né? Isso, é. Já é a cebolinha. Você esqueceu? Deixa eu dar uma. Só que eu tinha que acompanhar pro bairro do queijo, né? Não. Você pode pôr por cima? Por cima, né? Fica até bonito. Isso, é. Vamos pra dar uma colorida aí. Uma colorida. Certo aí. O Nelson já viu os vídeos que eu faço, não? Não vi, não. Nenhum vídeo? Nenhum vídeo. Caramba, é, Nelson. É. Nem o qual eu fiz com você, você não assistiu. Não assisti, talvez. Precisava ver os vídeos, rapaz. Você vai gostar. Isso. Mas é, talvez é bom você não ver, porque senão você vai viciar, porque é. É instrutivo, né, gente? É instrutivo, mas é. A gente aprende muito. Posso ficar aqui? Não, desse lado? Não. Isso. Então agora, depois que eu coei aqui, agora eu vou fazer esse processo aqui, ó. Ah, vai tirar mais ainda. Tirar aquele sorte com uma. Um lodozinho, né? Um lodozinho, né? Um que a sujeira da fica a sujeirinha na cana ainda, né? Sim. O máximo você fica daqui com uma. Ainda fica com alguma coisa. É, então esse aqui que. Esse aqui.
Agora? Pode ficar. Agora pode café. É, agora vai o pó. Então. Só o pó. É, agora é só o pó. E esse pó, Nelson? É o. Então, esse pó é o tubão? É, esse aqui é o natural aqui. Que daqui eu vou lá, né? Que veja onde que produz, que tem a plantação do café, que o rapaz apanha. Uhum. Eu vou lá ver aqui se ele bate o veneno ou não. Daí pra me comprar. Tá certo. Aí chega aqui, eu limpo ele e faço a. Torro ele, faço a moagem. Legal. E porta pronta aí. Mas você torra onde? Não é na panela de ferro, não. Tá embaixo na panela. Ah, você torra naquela lá, né? É naquela lá. Ah, vou mostrar, é verdade então. Ele torra na panela de ferro ali. Você bota açúcar já? Não. Não. O meu é natural, sem açúcar. É, não pode, né? É. Porque vai vender, né? Isso, é assim que você vai sentir o sabor do café. Não sentir o sabor do açúcar, né? E depois pra você moer ele é no pilão ou é onde? No, antes fazia no pilão, mas agora faço no moinho, né? Você faz no moinho? É, no moinho. E eu comprei o moinho de fazer o. O moinho de moer, fazer a moagem. Tá. Porque no pilão tá meio. Meio complicadinho pra mim. E aí você vai passar nesse passador aqui? Mas não? De vez em quando eu vou no pilão, tem dia que eu tomei esse tanto. Você tá inspirado, você vai no pilão. No pilão, é. E você passa ali naquele passador? Não, esse aqui vai ser o tipo café tropeiro. Ah, é verdade, você falou que você vai jogar ou água fria ou tição. É, vou jogar água fria em cima. Eu gosto do café tropeiro, ele fica meio grosseiro. Então, né? aqui você vai ter que sentir o sabor do café tropeiro. Tá bom. É, não vai ser aquele passar no coador. Não, de Guarapa. Não, o tipo que eu tô dizendo. O tipo dele é café tropeiro, né? Punha. Café garapa tropeiro. É. É, que os tropeiros levam açúcar, não, né? Ou rapadura, né? É, isso é. Esse, rapadura, então. Agora aqui tá um tipo, mas não é aquele original, é um tipo de fazer. Tá. É. Ô, Nelson, e aquele como eu não sei se é disco de arado ali, aquela. É. Aquela chapona ali. É, enquanto você torra uma farinha de moinho que eu faço aí. Ah, é? Faço. Depois vou mostrar, se quiser demastar, nós vamos degustar ela. Tem muita coisa pra degustar hoje o dia inteiro. Você torra. Nele ali. E ele também eu faço uma vaca atolada nele também. Sei. É, mas a farinha é de mandioca ou de milho? É de milho. Ah, você torra de eu milho. Eu faço, né? No moinho lá. Eu faço no moinho lá e, uh-huh, e coloco nele. Só que daí mais ou menos cada quilo de que você pôr, você tem que pesar, medir. Cada quilo você coloca uma caneca de água. Se pegar 2 quilos, você põe 2 canecas de água. Vai mexendo e jogando em cima. Sei. Porque você não pode pôr direto, senão vai queimar. Vai queimar direto. Tá, ele tem que estar bem úmido, então. Depois que vai secando por conta. Tá. Pra ficar delicioso. Entendi. É. Legal. Agora podemos tirar, que já tá. Começou a ferver, é isso? Não. Já. Já lá. Já. Já ferveu. Quero ver como é que agora você vai baixar aqui. Esse pó. É, agora nós vamos abaixar esse pó. Agora. Vou ter que pegar uma canequinha de água. Água fria. Água fria. Então aqui pro pó abaixar, senão vai ficar aqui em cima toda a vida. Então. O Nelson, eu tomei o café desse aí, de garapa, na casa da dona Joana, lá no bairro do Raizeiro. Foi o melhor café que eu experimentei na minha vida. É. E vamos torcer que seja um bom café também. Eu acho que vai ser bom também. Não vou falar que seja melhor, mas. É, mas vai ser bom, né? É. Não, eu tô dizendo em comparação ao outro, né? Não, se você sentiu aquele gosto que antigamente que a turma, né? Embora não seja ruim, mas era o que a turma tomava, só pra você ter uma visão. Não, eu não achei ruim, eu achei melhor. Isso, é. Melhor do que o que a gente toma hoje. Então você tem uma visão, né? É como que a turma. Era, sabe, que a turma vivia tomando esse café, né? Certo. Só pra sentir o sabor. Lá em casa nós tomamos muito café de cana. Muito café. É, só tomava também, mas só que em casa era passado no coador de. Coador menor assim. Ah, passar no coador de pano? Isso, não era. Não é igual o Nelson faz, né? E como que moía a cana? Moía no engenho? No engenho de madeira. Mas era engenho de madeira? De chamava. Madeira. Como é que chama? Caçador, né? Caçador, tá. Em casa também era nos caçadores. Também era nos caçadores. É. De madeira, né? É. Tem que ser duas pessoas pra virar aquele negócio. Uhum. Pesado pra burro, né? É. As senhoras nasceram aqui na região também, não? Eu nasci no bairro do Ribeirão, perto do bairro Alto. Nasci no Itamonte. Mas eu vim, quando o pai mudou pra cá, eu tinha 2 anos. A senhora nasceu em Itamonte e veio pra cá com 2 anos. É. Então a senhora é daquelas levas dos mineiros que vieram comprar terra aqui, né? Foi naquela. Naquela leva. Naquela leva lá. Tá certo. Tá pronto já, Nelson?
Tá quase, né? Por que quase? O que que precisa? Você tem que esperar. Ah, tem que esperar ele descer? É, dá uma baixada um pouquinho. É uma questão de uns 10 minutinhos. Eu já tomei café, vou tomar outro, agora vou ficar 1000 por hora. Ah, opa! Você fez serpentina nesse fogão, Nelson? Coloquei. Ah, é? Coloquei. Eu vi o tanque ali fora, é. O negócio é muito bom. Você economiza energia, economiza lenha. É. Né? Tem tudo isso. Verdade. Daí você, em vez de você esquentar a água aqui, você já pega lá na torneira, a água quente lá. Né? Ah, é, já pega da água quente. Já pega lá. Você, você tá fazendo um arroz aqui, daí você não precisa ficar uma fase esquentando aqui não. Você pega lá na torneira. Uhum. E eu esqueço de pegar lá e eu pego aqui. É. Como é que é, a senhora faz? Eu esqueço de pegar lá e eu pego aqui. Ah, pega aqui. Não tá acostumada? Não tá acostumada ainda. O chuveiro ali, você pode ficar o dia inteiro lá debaixo dele sossegado. Quanto? Não gasta energia, não gasta energia, né? Você vai ficar tranquilo lá. Isso, porque né? Porque um minuto de chuveiro vale para um bico de lâmpada dessa acesa o dia inteiro. 24 horas. Oh, um minuto de chuveiro. É? Se você toma onça, fica 10 minutos lá, meia hora, né? Cada minuto é um bico de lâmpada desse dia, 24 horas aceso. Tá vendo? Dá pra economizar bem. Dá. Bem, não bastante. E tem a água aqui de manhã cedo, à noite, acendeu aqui. E ela você vai lá, lava a água. Mantém quente durante quente, a noite? Quente. Você tem uma lã de vidro em volta do não, boi? Quando for de, quando de lá de madrugada, começa a esfriar. Porque daí esfriar fica aquecendo, chega um ponto que vai. Pra tu vai abaixando lá, né? É, mas se você botar um isolamento ali, ela mantém, né? Ah, não, lá em cima é se pôr, é. Né? Mas você não põe, não? Não coloquei, não. Tá. É. Mas qual é que eu vivo de fogo aceso, que eu diria? Vive até, direto aqui aceso, né? E a hora que não tô precisando, eu tô dormindo. Aí tem que dar uma trega nele. Né? Tá, e não faz falta, né? É, não faz falta, é. Então, tá bom. Aí de manhã tá um frio aqui, tu cuidado, você pega e beleza, água quente. Te lava o vazio por gostar. É verdade, é gostoso, né? É gostoso, é. Aí eu já não gosto, porque daí eu ponho na água quente, na água fria. É, a senhora gosta da fria. Eu mexo o dia inteiro no frio. É. Mas, tipo... Pra mexer no quente, mexendo no frio, depois aí a mão daí. Então, mas a gordura sai mais fácil na água quente, né? Sai, mas só que daí você ia dor no pulso. E a dor. É. É que eu gosto de traumatismo, né? É. Mexer na água quente e na água fria. Ah, não dá. Eu falei pro Nelson, liga a água fria, vou vir direto de dinheiro, porque eu não quero mexer na água quente, mexer na água fria, não. É, pra dor no braço. Depois. Mas não tem duas torneiras ali, não? Só tem uma? Tem duas, tem. Ah, tem uma fria e uma quente, tem, então. Tem. Ah, então dá pra escolher. Já quando eu vejo que tá meio morninha a água, já muda pra mim. Porque não dá, né? Ficar mexendo na água aqui na água fria. Legal. É. Vamos tomar mais café, Nelson? A energia tá muito cara, né? Tá cara, né? Nossa Deus, 2 meses agora veio. E vai aumentar agora. Vai aumentar. Já aumentou, né? Já aumentou, né? Já aumentou. A desculpa que eles estão dando é que não tem água, né? É. Mas eu acho que não é nada disso. Eu acho que é só desculpa. Sabe? É. Ah, não, o pobre desse, ó. Você tá só. Ah, é, passa só. Ó. Ele assenta tudo no fundo da vasilha. É, por causa da água já é fria, ele assenta tudinho. Mas aí você não vai até o fim, né? Qual é o. É, porque no fundo tá o. No fundo tá o pobre. Aí você vai virando. Quando começar a dar aqui, deu uma tintinha, daí você pode. Opa. Você vai lavar na mesa? Então pode ser um fogão aqui, não tá aqui. Fica mais bonito, deixa quentinho, né? Quentinho. É, fica quentinho. Então, fica quentinho. Então, você vai montar outra? Oi? Vai montar outra? Não, só uma mesmo. É? Então, com o negócio vai assim. Então, aqui eu não vou apanhar pouco, eu vou na caneca aqui. Ah, aí. Caneca. Como é que você chama isso aí? Caneca de? Louça. De louça? É, isso. Ah, é? Não, é argate, né? Argate. Argate, quer dizer. Isso. É, a turma aqui chama argate, é. É, cadê argate? A de louça é essa aqui, ó. De louça é essa? Essa. Mas lá em Cunha, de certo, chama diferente, né? Diferente, então. E antigamente, eu tô com o coração também, com de vim com o homem, né? Daí fazia a caneca, né? Uhum. Como é? Eu vou fazer aqui ainda. Como é que é? Daí você corta um. Antigamente vinha uns canetos, coisa que era. Não vinha que nem esse que vem hoje, que é disso aqui de colinho de.
De lata. Né? Lata de óleo. Lata de óleo. Aí você corta ela e monta uma caneca. Monta uma caneca. Massa de marca, colocar... somar também, vindo na latinha. Isso, é. Dá pra fazer canequinha. Fazia lata. Aí lembra, lamparina. Aí só foi o cabinho, né? É. Daí a gente pega, corta uma fitinha e coloca. Meu gelo. Gente, pode meu degustar. Meu gelo faz de lata, de latinha de cerveja. Cerveja dá pra fazer também. É, faz. Dá, mas só que daí ele põe, que é o normal, né, de alumínio por dentro e gesso. Ela fica pesada. Ah, fica pesadinha. É, porque de alumínio é bem levinha. Mas é pra tomar cerveja mesmo. É, ela fica bem pesada. Aham. Uhum. É, você pode gostar. Ó, Agostinha, vai lá, você primeiro. Ou eu. Ah, põe pra mim então aí, que eu tomo, daí ela filma eu. Vai, você sim. Filma. Não, que eu quero que morra. Uhum. Você não quer tomar? Não. Você tá acostumado? É, pode você tomar. Aqui você trouxe, você fez só pra nós? É isso. Nossa, é. Você vai tomar também, então, né? Então filma eu, Nelson, filma eu. Sim. É só você ficar aí, ó. Vê se aparece, oi. É. Tá aparecendo? Tá aparecendo. Beleza. Então nós vamos tomar o café de garapa do Nelson, a modo tropeira. Sim. Você botou uma aguinha pra descer o pó, gente. Vamos ver se tem pó aqui. As senhoras não vão tomar? Quer tomar? Depois eu tomo. Depois a senhora toma? Então tá bom. Eu não vou botar muito porque eu já tomei café, senão eu fico amigo. Quer colocar um bolinho de leite ou quer ele puro? Não, eu quero puro pra sentir o sabor. Muito bem, tá. Sim, nada, garapa. Nossa, gente, que coisa boa. Ó, é a mesma coisa que eu senti quando tomei o café da Dona Joana. Isso aqui dá pra tomar muito mais, porque ele é fraquinho. É, isso é. E a gente toma com gosto, assim. No... O café, o outro é forte, né? É forte, esse até é um sabor forte. E o açúcar forte. Que tem aí é natural, né? Não é, isso é natural. Isso é, isso aí é natural. Gente, olha o Nelson filmando Chico Abelha. Nelson, nota 10, viu? Olha, gente, vamos falar aqui, ó. Nós não combinamos nada, nós avisamos, ó. Nós vamos hoje aí nessa casa, né? Sim, é. Eu nem sabia o que ia encontrar pela frente, mas já encontramos um café de garapa e uma pizza de inhame, né? Isso, é. Exato. Maravilha, Nelson. Obrigado por você ter pensado em nós, viu? Isso, fazer essas coisas aqui. Mas tem mais surpresa ainda, certo? Mais começou. Surpresa? Só começou, só. Isso é o começo, vai ficar cegado aí. Já que a surpresa não pode contar. É, então. Sim, senhora. Aqui, ó. Obrigado, Nelson. Agora é a minha vez. Agora é a Dona Agostinha agora que vai experimentar. O Nelson vai filmar eu, tá, Nelson? Nelson que filma. Você tá de filmador hoje. Tá certo. Uhum. Vai lá, Agostinha, não vale mentir, hein? Não pode agradar o homem. Gente, eu adoro café garapa. É. Ai, que delícia. Ainda mais é gostoso. Com esse friozinho. Muito bom, né? Maravilhoso. Gente, façam nas suas casas, quentinho, vocês vão aí. Adorar. Planta uma cana no quintal. Nelson, no meu tempo de criança, vai tomar com farinha isso aqui. É, sim. Mas é gostoso, né? É gostoso, é. Um leite, então. Um leite. Com farinha, porque era não era assim, né? Agora nós estamos tomando, era rotina, né? Era todo era dia. O dia a dia, né? Lá em casa, minha, todo dia. Todo dia? Todo dia. Aquele cardeirão grandão, assim, de... Aquela farinha feita no monjolo. Nossa, que delícia. Isso. Outro dia eu fui em Lagoinha, a turma come com farinha e bota requeijão dentro. Já viram isso? Não. Não, eu prefiro com leite. Leite, né? Não quer apanhar um golinho. Mas colocar queijo também fica gostoso. Não quer colocar leite, não parece, né? Tem leite. Gostinha, tá oferecendo queijo. Leite aí. Ah, leite. Como se diz, o pão é tomar puro mesmo. Eu também acho puro pra sentir o sabor verdadeiro. Nelson, muito obrigado. Tá muito gostoso mesmo. Nelson, se a pizza de inhame ficar igual ao café. Nelson, gente. Vai lá. Pega lá uma xícara pra você. Nossa, tá tão gostoso o café, tá delícia. Ô, Agostinho, a próxima vez que for na sua casa, você pode fazer um desse pra mim. Ah, eu tenho... Você tem o geinho? Tem cana lá também. Vamos fazer. Eu vou começar a fazer pra me tomar. Não, mas eu pegou um cerveja. É, né? O meu vai ser com um pouquinho de leite. Você vai ser com leite. Com leite, é fácil. É, vai limpar, vai limpar. Eu tava pra vender, eu falei, não, vai vender não, deixa ele com nós. Limpa a limparinha, tira as ferrugas dele. É, faz falta, não? Faz. A negrinha não precisa beber café todo dia, mas... Né? Isso que é o sabor. Então, dá pra tomar uma garapa, né? O problema tá do leite desse tá jeito, quente? Não. Mas não é o tava, não. Não, por causa do leite. Ah, você botou leite, é. Tá aprovado, Nelson? Tá aprovado. Beleza. Começamos bem o dia, então, já. Isso é. Ô Nelson, você falou 20 minutos, né? Já passou bem uns 15 ali. Eu não sei, você quer dar uma roda aí ou deixa aí no forno? Vamos dar uma lá. Porque esse forno é mais devagar um pouquinho. Eu tô achando que vai dar mais que 20, viu? É, não tá tão quente assim não. Eu acho que vai ter que pôr uma foguinha lá pra ele. Apesar que esse forno aqui, desse fogão aí,
E ele não precisa muito fogo, meu Nelson? É, porque ele já segura a caloria, né? Ele segura, é. A senhora vai tomar também? Não, vou pôr pra ela. Vai pôr pra ela. Pode passar. Nossa, não. A senhora faz parte do vídeo já. Bastante? Eu preferia, se a gente pudesse dar uma volta, depois a gente come isso aí. É. Acho que ele não vai estragar não, se ficar mais tempo, né? Né? Lá dentro? Ah, não. Depois tira ele, depois quando chegar, volta ele pra depois tirar, né? Sim. É, dá a ponta nele e tira. Tá. E aí, vamos mostrar as suas plantações? É, então isso na plantação minha lá. E deve ter derretido o queijo só. Começou a derreter, né? É só o tempo de derreter o queijo, né, Nelson? É, isso é. Tempo. Porque vai acertar tudo pronto. É, pronto, é. Isso cozinha só derreter o queijo. Só que o fogo tá menos aquecido, né? Mas eu acho que for devagar vai dar certo também. Dá, é. Então, vocês querem descer um pouquinho lá? Dá, Mário, você olha pra minha fita, isso aqui? Olha. Vamos lá, então, Nelson. Bora. Colocar uma botina. É agora isso que eu ia perguntar pra você, é se ia botar uma botina. Vamos descer lá. Vê se não tem aranha dentro. Isso, bater a botina, que já passou umas 3 picadas de aranha que não bater a botina. Você já levou 3? 3 picadas. E o que que você faz quando leva picada de aranha? Aí eu pago, pego esse... Criolinho, um coisinho que tem um. Que te compra na casa de ração. Que passa em. Esse fedido, né? Mesmo? Aquele fedido, bem fedidão. Aquele fedido, é. Então eu passo no dedo e pronto. E ando 4 horas, fica andando 4 horas. É. Então eu vou embaixo lá, volto. Só fica andando 4 horas. Mas diz que dói pra raio. Tô andando 4 horas porque eu não consigo deitar, senão eu grito de dor. Então fica andando. Ai, meu Deus. Daí ando as 4 horas e depois alivia. Jura, Nelson? É, daí depois fica o pé dormente. Daí fica andando. Fica meio dormente. Depois fica lá o negócio andando. Pega lá, volta, vai e volta. Porque a dor é uma coisa de pegar um tição desse tipo de isso. Coisa, enfiar dentro do pé e ficar. É, igual queimar, né? É, queimar, isso. Ô, Nelson, então você sabe como eu faço? Eu piso em cima da ponta da bota ali, né? Onde fica os dedos. Porque daí se tiver aranha, ela sabe que tem que sair esmaga ela, né? É. Eu vi, você não fez isso aí, não. Não. Você Deus, só chacoalhou. É. Porque às vezes você bate e ela não cai, né? Exatamente. É. Bate e não cai. Então. Vamos lá? Vamos lá, então. Mas eu já sou curioso. O que é esse aqui? Batata doce ou mandioca? Batata doce. Batata doce. Vamos lá. Embora. Olha as ferramentas aqui, né? É, tá inchada. Essas ferramentas é bonita. Tem que filmar com isso aqui que mexe com a terra. Vamos dar todas as ferramentas. Não vai pra lá? É, isso. Então vamos.